E vamos às semifinais do pré-olímpico em Riga. Apesar da derrota para os Camarões por 77 a 74, o Brasil avançou como primeiro colocado do grupo e está a 2 jogos de Paris 2024. No sábado, o mata-mata será diante das Filipinas, surpresa do outro grupo, que vem de derrota aí para a Geórgia por 96 a 94.